Só não tenho saca cesto, então olha o que eu inventei aqui. Um macaco para tirar. Olha aqui, ó. Primeiro eu vou tirar isso aqui, ó. Depois eu tiro essa parte aqui com o macaco. Eu arranco isso aqui, ó. Vamos ver, vamos lá. Travar. Isso aí. Agora vamos lá. Saca cesto. Aí. Como esse eixo não presta, então vamos pôr aqui. Põe aqui. Ele vai ter que puxar para cima. A chave.
Beleza, pessoal. Dá uma olhada. Tranquilo. Agora essa parte é só empurrar que ela sai por baixo. Muito bem. Quem gostou, tá bom. Quem não gostou também tá bom. Deus abençoe a todos.